É que recebemos as promessas de Deus pela fé e pela paciência. Não só a fé, mas fé e paciência. Eu posso dizer que quando você pede a Deus para fazer algo por você, e na fé você fica esperando e acredita que recebeu aquilo. Marcos 11 diz: você vai receber, mas não diz quando vai receber. <laughs> e essa é a parte difícil. Existe o um começo, UM fim, mas também o um meio. E me parece que nós passamos muito tempo no meio, sabe? Mas o meio não precisa ser difícil, se permanecermos em fé o tempo todo e esperar. E uma das coisas que eu digo quando estou esperando que Deus faça algo, e eu começo a ficar um pouco desanimada, é, Deus está trabalhando. E a Bíblia diz que contanto que estejamos crendo, Deus está trabalhando. Então, se você tem um filho com problemas pelo qual está orando, Deus está trabalhando. Você tem um marido ou esposa que é incrédulo e você está orando, Deus está trabalhando. Vamos lá. Você tem uma grande bagunça em sua vida e precisa de ajuda e está orando para Deus te ajudar e mostrar o que fazer, Deus está trabalhando. Vamos, temos que ficar animados que Deus esteja trabalhando a nosso favor.